Se os seus alto-falantes não pararem até o final desta abertura, você está credenciado a ouvir. Prepare-se, porque o seu sossego acabou. Acabou. Eita, mano! Eita, mano! Atenção! Eita, mano! Tá se empolgando, é? Dudu CD! Atenção! Parou! Todo mundo calmo, todo mundo quietinho, não precisam ficar nervosos. Sacode no! Você acha que seu som é bom? É porque você nunca ouviu o Pancadão. Henrique Cerezo, incomparável. Está preparado?